Olá amigos da Lord Music Academy, esse vídeo é diferente. Eu só vou mostrar para vocês, eu não vou tocar nada, eu só vou mostrar a minha coleção de pianos. Vamos começar aqui pelo meu favorito. Esse aqui é o Pleyel de cauda inteira, olha que beleza de piano. Esse piano eu acho que é de 1915 ou 1925, alguma coisa assim, mais ou menos dessa época. Olha que beleza, ele tem pés torneados, olha que beleza. Um pouquinho do som dele, vai. Certo? Então esse é o piano francês, é um dos pianos que eu mais gosto. E agora esse outro piano aqui, ó. Esse é o meu Bartol and Berlin, né? Bartol und Berlin. É um piano alemão que não existe mais. Eu gosto muito dele e eu uso ele para como pianola, né? Eu chamo ele de honky tonk, tá vendo? Falei que eu não ia tocar, já tô tocando. Esse então é uma honky tonk e olha que interessante, também de teclas de marfim, provavelmente de 1920 ou 1910. Ele tem suporte para candelabros, né? E ele tem um móvel muito bonito, com certeza é o meu piano mais belo, né? Vamos pro próximo. Esse aqui já é um outro tipo de piano. Esse aqui é um piano que dá para ligar na tomada. Eu gosto muito desse piano aqui. É um piano moderno, você pode ver que ele tem linhas retas, né? Mas é um piano de armário comum. Claro que eu errei uma notinha. Vamos para lá. Ah, esse aqui é o meu piano favorito. Não é um piano, isso aqui é um cravo. E para quem não sabe, cravo é um instrumento primitivo, né? O avô do piano, o vovozinho do piano. Então, ele tem o teclado de teclas pretas, né? Quem fez esse piano aqui foi a Maren Goetz, né? Quem fez esse gravo, a dona Maren Goetz, fez um excelente trabalho aqui. Eu gosto muito do cravo. Olha o som dele, que beleza. Preciso dar uma afinadinha. Aqui era para esse tampo aqui ser pintado de vermelho, ele tem uma pintura, né? Mas o menino que ficou de pintar ainda não me entregou. Já faz mais de 2 anos que eu mandei para ele. Tanto ele não pintou. Mas só resumindo, isso aqui é uma cópia do instrumento de Mozart. Ó, não é... O Mozart é esse carinha aqui. Mas não é, é... A única coisa que eu mudei foi a cor. O dele é preto, né? Um azul bem escuro. Só que aí não ia ficar bom em vídeo. Então eu pedi para fazer vermelho, a cor dos nomes. Vermelho, para quem não sabe, a cor vermelha ela era muito rara antigamente, né? Nos anos 1700, tudo que era vermelho era muito caro. Eu não sei porque, acho que para fazer essa tinta tinha que ter, tinha que ser rico. E olha que legal, esse é o meu mini piano, olha que belezinha, acho que ele não está funcionando. Esse aqui deveria estar num filme de terror. Quanto que vale esse instrumentinho aqui? Nada, ele não vale nada. Eu paguei por ele, paguei caro nele, paguei acho que 150 pau. Mas ele é lixo, né? Então não serve para nada, ele serve para... Não sei para que eu comprei, eu acho que eu tava louco quando eu comprei. Próximo piano. Esse aqui é o meu... É o meu teclado, ele é do Marquito, amigo meu, grande amigo meu, ele que me deu isso aqui. É um controlador de poucas teclas, né? Olha aqui, que beleza. Vamos para o próximo instrumento. Ah, esse aqui eu mandei fazer, a turma fala que eu não gosto de funk, eu gosto de funk. Esse é o piano de funk. Eu mandei fazer só para isso, ó. 1, 2, 3, 4, 5, ó. Tem um monte de tecla. O funk não precisa de tanta nota assim. Mas eu mandei botar bastante
pra... A gente sempre precisa de uma notinha a mais, né? Então esse é o piano de funk. E esse aqui, olha que legal. Esse é raríssimo, hein? Esse é quase... Esse é mais raro do que aquele lá. Esse é o piano de 66 teclas. Tá vendo? Ele não fica pequenininho? Então é um piano de 66 teclas. Ele é menor, né? É, ele é quase do tamanho do cravo. Eu comprei ele para botar num lugarzinho e sair pedalando. O que mais que eu tenho aqui, ó? Este, olha que beleza. Esse aqui é o meu sintetizador Matrix Brut da Arturia. Os instrumentos da Arturia são muito bons. É, mas ele está desligado, então não dá para mostrar nada. E esse aqui é o... Isso aqui é um controlador, isso aqui é um piano de estúdio. Não, um piano de estúdio de teclas pesadas também da Arturia. É, vamos continuar. Vem pra cá. Cuidado o banco aí. Essa aqui é a minha sanfona. É, olha que beleza. Eu tava lá, tá com um negócio aqui que eu tô fazendo um número aí especial. E é isso aí. Vamos lá para cima para eu mostrar um último piano para vocês. Vem cá. E agora esse aqui é o piano do meu quarto. É um piano da Casio que eu gosto muito, né? Um piano digital. É um piano digital, né? Não é um piano acústico, mas ele tem mecânica de piano acústico. Olha que legal ali, ó. Ó. Olha a marteleira. Tá vendo? Ele é um piano digital, mas para simular um piano acústico, ele tem esse mecanismo de martelos que dá a sensação que eu estou tocando num piano acústico. Então é muito bom esse instrumento aqui. Como é que ele chama? Selviano. Selviano GP500. Eu gosto muito desse instrumento aqui. Vamos para o próximo. E para finalizar, o piano aqui da sala de podcast, né? Que é um piano Karlhardt Stuttgart, né? Um piano muito antigo, um piano, eu não sei se era de 1800 ou 1910, assim, no máximo. Ele também tem candelabros, né? E era para ser uma pianola. Ele afinado, ele não fica com muito som de pianola, mas como ele desafinou... ele está com som de pianola. Então vamos terminar o vídeo mostrando com uma musiquinha aqui. É, tá, o pedal não está funcionando.